Oi, hoje eu vou passar esse vídeo sobre magia profissional. Como ganhar dinheiro com magia? Nesse vídeo serão abordadas as técnicas de magia legais para que essas atividades ofereçam uma remuneração, sem lesar os clientes, claro, uma forma legal, ou seja, ganhar dinheiro pela remuneração do trabalho. Cada linha de atividade oferece campo de investimento e ganho, variando conforme a aplicação e a paralela experiência que a pessoa obtém ao estudo de suas atividades. Claro que antes de usar qualquer magia a oferecer seus serviços aos clientes, você precisa saber o que você faz. Então, o vídeo da TMC, ou seja, a Teoria da Magia do Caos, ela ilustrou para que serve a efetiva magia do caos. Muito longe da anarquia que muitas pessoas temem, pela própria necessidade de um método efetivo. Nem tampouco perde a sua seriedade. Não é uma brincadeira, porque mesmo sob a visão dos críticos ortodoxos humoristas. Depois, você precisa saber qual a finalidade que você vai usar a magia do caos, conforme os temas abordados nos vídeos sobre as cores da magia. Se você vai querer fazer magia negra, magia amarela, magia vermelha, magia verde, magia púrpura e todas as outras, sobre os tipos de magia conforme as suas necessidades ou de seus clientes. Como? Vamos lá. A magia do caos, nós estamos para todos os deuses e demônios. Além do limite do preto e branco, de um olho para Shiva e outro em Kali, mas tão e somente no grande temor ortodoxo de nossa possível, o quanto for, inovadora magia efetiva pessoal que cada um de nós cria para si mesmo ou si mesma. Nessa nova magia particular, usamos tanto as mesmas técnicas efetivas das práticas cerimoniais a nos adequarmos a todas as crenças que quisermos, mas desde que nosso sistema pessoal traga sucesso em nossas metas. Do contrário, aí sim, é brincadeira. Além dos ortodoxos dogmas do certo e do errado, a magia do caos invoca primeiro a responsabilidade pelos resultados que a pessoa procura. Portanto, é tão alta como as mais elevadas técnicas de magia ortodoxa, como também utiliza de qualquer recurso que a pessoa tem em mãos, como a mais baixa e simples feitiçaria. Como na responsabilidade pelas atitudes pessoais, a meta comum principal de todos os praticantes é realizar sua vontade, que inclui também a vontade de atender outras pessoas, como caso assim queira, também de forma remunerada. Como a filosofia da magia do caos impõe a autossuficiência a operar na magia pelas metas pessoais, por mais difícil que seja o sucesso, nossa atuação para terceiros é obrigatoriamente uma atitude profissional. Então, o profissional da magia do caos, assim como pode utilizar toda e qualquer circunstância auxiliar os nossos frates, e não implica que nem você nem nossos frates mudem o caminho de nossas vidas por você e nem você mude teus caminhos por nós. Caso isso aconteça, será pessoal entre você e a ou as outras pessoas, conforme aceito previamente por ambas as partes. Com clientes, a coisa fica diferente. Quando você se compromete a ajudar uma pessoa sobre a remuneração estipulada previamente, conforme contrato pré-estabelecido, aí você faz um acordo comercial, por assim dizer. Caso queira pessoalmente seguir a linha branca, sem cores e doadora por sua própria natureza, sem cobrar nada e oferecer de bom grado os seus serviços, você e quem mais queira decidem isso individualmente, sem que isso, de forma alguma, diminua o teu profissionalismo. Claro que você pode criar um novo servidor que tenha a meta de se tornar novo deus ou deusa, e para isso efetivamente pode utilizar esta prática piloto da linha branca, tão bem utilizada a fomentar mitos modernos de egrégoras evangélicas nas redes de TV, assim como usar esse método para lançar um servidor contratado que você decide. Ou não, fica a teu critério. Meios. Existem muitos métodos tradicionais para atendimento pessoal de praticantes aos seus clientes, utilizando métodos divinatórios tradicionais para si, então praticando a arte pessoal a resolver pendências e problemas pessoais e de seus clientes. Cada qual tem a sua estrutura e vinculada muitas vezes a uma estrutura cognitiva de crenças, uma de várias religiões já pré-estabelecidas. Outra forma de participar ativamente de ganhos econômicos com a magia é na arte pessoal, usando o que cada credo já usa com símbolos consagrados pré-estabelecidos, com a somatória dos métodos contemporâneos caóticos, usando até mesmo mitos modernos, por vezes recalchutados da mitologia antiga, como Thor, por exemplo. Todos os meios padrões de magia moderna, como velas, bonecos, máscaras, incensos, alimentos, corte, costura, tecidos ou qualquer outro objeto e ferramenta com possível industrialização, esses podem ser comercializados para obtenção de recursos, mas, pela maioria, envolver industrialização, órgãos
órgãos como o Sebrae já possuem as melhores dicas para obter os melhores resultados, enquanto que os artesanais também possuem, na maioria, treinamentos específicos nas organizações da categoria a orientarem sua produção. Então, deixo a eles a sua orientação. Inovações cristãs. Em virtude das religiões ocidentais monoteístas, entre elas as cristãs, associarem atividades econômicas pela magia a práticas demoníacas, mesmo que utilizem vários métodos e recursos semelhantes, o foco dessas crenças visa afastar cada vez mais essas atividades individuais e seus praticantes internos se fecharem no corpo de sacerdócio dessas religiões. Então, evitamos abordá-los. Inovações satânicas. O amadurecimento destes praticantes sempre foi adquirir e aumentar seu poder individual. Portanto, a maturidade atinge um nível onde grupos de satanistas adquirem maturidade também suficiente a instituírem uma empresa voltada ao mesmo, como cartórios, como reunião de contadores ou de advogados, ou até mesmo lidar com a maior representação do ego humano, como a bolsa especulativa de ações. Tem também as inovações pagãs. Já os pagãos, eles deveriam atingir a maturidade suficiente a participarem ativamente da sociedade capitalista, do que se exilarem pela mais antiga ferramenta utilizada como perseguição a excluí-los. E pagãos engolem esta moeda até hoje. É espantadora a atitude de pagãos a protestarem contra a depredação da natureza por suas várias causas, mas não tomarem essa meta como forma de renda a profissionalizar o paganismo prático. Esta porcaria de queima de combustível acaba com o nosso planeta e só fazem protestos contra isso, numa atitude muito acomodada, simplesmente dizendo que o existente está errado. Sem se tornarem terroristas, é urgente uma atitude a trabalhar por isso e colocar a mão na massa, recebendo remuneração por essa luta. Como não existem proibições a pagãos estudarem e aprenderem a aplicar na nossa sociedade esses conceitos pagãos, numa relação para com a sociedade em auxílio do que exílio, é urgente a mudança de postura deles. Sem necessariamente praticar magia, mas a quem quiser abraçar a filosofia pagã de amor ao planeta, é urgente a necessidade de se aproveitar as veias desta economia dependente de combustíveis para diminuir a poluição e trocar por fontes menos poluentes e mais baratas, como, por exemplo, o hidrogênio como fonte de energia alternativa, aplicando o conhecimento unido aos princípios de uma economia condizente com a natureza do que poluente. Uma outra atividade extremamente importante é referente ao reaproveitamento de água em metrópoles, dessalinização, produção de gás para o metano, derivados dos esgotos e secreções animais, a evitar a crescente destruição da camada de ozônio, que, quando queimado, o transforma em dióxido de carbono e reduz a 6% do total que haveria da devastação da camada. Além de que, no método tradicional de transformação do metano em dióxido pela combustão, pode produzir também energia. Claro que, além de estudar para tornar isto uma prática constante e remunerada, também dá para se ganhar dinheiro com essa energia vendendo ao Estado, em tornar místicos, magos, esotéricos, sacerdotisas e todo mundo mais que gosta da magia e gosta também de religiões voltadas à magia a se tornarem participantes da sociedade que vivem, quebrarem todos esses tabus de que seríamos nós pessoas anormais ou diferentes. Nós somos como qualquer outro, praticamos magia, é uma forma de transformar nós mesmos e a necessidade de cada pessoa para se sustentar implica na atuação prática. É isso aí, valeu, obrigado, uma boa noite.